floresta, o que vocês observam aqui? Chocolate. Chocolate. A banana. É. Aquele urucum? Não. Urucum. Jaca. Todos esses os alimentos da nossa floresta, né? Então vocês acabaram de dar uma volta pela floresta. Conheceram as bananas. Essa é a banana verde nanica, banana ouro, banana santomel, banana rosa, tem vários nomes dela, uma banana bem docinha. Aqui como é que é? O cacau. Vocês abriram já o cacau? Já. São as sementes, esse branquinho é a polpa. Da polpa a gente chupa ou faz um suco bem gostoso. E dentro é a sementinha, que são essas aqui. Essa é a semente que foi fermentada durante alguns dias. Fermentada, vocês sabem o que que é? Ela foi tirada daqui, ficou no lugar parada, fermentando, até virar nesse processo aqui. E depois passa para a torra, que ela fica assim, ó, a sementinha. E depois tritura, fica assim, até passar por outros processos, que é o que vocês encontram, que é o cacau em pó. E até virar um achocolatado, ou chocolate em barra. Aqui é a jaca. Aí temos também a banana verde. Com a banana verde, vocês sabiam que dá pra gente fazer uma biomassa? Chama você biomassa. Pra gente ontem. Vocês conhecem? Vocês já comeram? Não. Então hoje a gente vai fazer um chocolate, um brigadeiro, ou trufa, feito de biomassa de banana verde com cacau e chocolate, tá? Cacau puro e chocolate meio amargo. Vocês vão juntar tudo e vão fazer bolinhas e vão virar um brigadeiro bem gostoso. Vocês comerem depois do almoço. Agora eu vou te contar um pouquinho das propriedades da biomassa de banana verde. A biomassa de banana verde é considerado um superalimento, porque ele tem todas as vitaminas e nutrientes que nosso corpo precisa. Agora eu vou ensinar o processo da biomassa. Aqui, a gente colhe aqui mesmo no Theo. Ela verde, com a casca, cozinha por 10 minutos na pressão. Depois de cozida, a gente vai retirar a casca, que pode usar para caponata. Com a polpa, a gente vai colocar no processador ou liquidificador, processar com um pouco de água para ela ficar bem cremosa. Aqui ela está um pouquinho durinha, mas também serve. E esse é o processo mais comum da biomassa, que a gente usa para trufas, para sopa e para torta também. Aí depois desse processo, a gente faz a mistura com chocolate para poder finalizar a trufa. Ela vai ensinar para vocês como que faz o processo. A gente vai começar usando a biomassa. Aí você pode estar colocando toda essa proporção que está aqui mesmo. Esse aqui é um chocolate amargo que a gente está usando também. Coloca aqui, Gi. Aí a gente vai misturando. Isso. É tudo? Tá. Pode colocar tudo. É, vou misturar. A gente já tem aqui no potinho, ficou assim. Agora a gente vai fazer bolinhas e passar aqui no chocolate.